Fala aí, nação celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, já O Rei, está fazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso, e hoje, gente, mais um vídeo notícia aqui pra vocês do Mar de Minas, Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, galera, você vai ver como o Cruzeiro pode quitar sua dívida tributária após a lei sancionada pelo Bolsonaro. Texto ainda, né, aumenta mecanismos de apuração de irregularidades cometidas por dirigentes, justamente o que a Raposa sofreu em antiga gestão. Ou seja, ah, mano, o cara roubou ali, a culpa não vai cair só pro clube, igual tá acontecendo. Acontecendo com o Cruzeiro hoje, né? Por exemplo, os caras roubaram, pagaram salário altíssimo. O cara vai ter que bancar, ele vai ter que assumir. Né? Ainda mais quando é uma organização sem fins lucrativos. Se ele for querer mesmo, ser dirigente, ele tem que falar, bater no peito e falar, mano, eu vou contratar esse maluco aqui, coloca a multa, esses de 400 milhões e dane-se. E se não pagar o Cruzeiro, eu pago. Beleza, é isso que você vai ter que fazer, seu Rito Machado e Wagner precisar. É isso que vocês vão ter que fazer, glória a Deus, até que enfim. Ontem a gente tinha feito um vídeo falando sobre esse projeto aí, galera, que não ajudava o Cruzeiro por completo, mas isso aí não quer dizer que não ajuda nada. Ajuda muito ainda, viu? Esse projeto aí que o Bolsonaro sancionou. Né, o Bolsonaro sancionou esse projeto, galera, mas tipo, no meio tinha uma. tinha apenas um, um, uma coisa lá que o Cruzeiro estava muito interessado também, que era a reabertura do Profit para equipes que foram excluídas, né? É, nesse momento de calamidade financeira, ou seja, o cara tá quebrando, mano. estamos quebrando, então, tipo, se você estiver quebrando ou acabando, você pode voltar pro Profit. Mas aí o Bolsonaro foi lá e vetou essa, essa parte do projeto apenas e mandou, né? A, a parte aí que não interessava apenas o Cruzeiro, interessava Palmeiras, Vasco, Esporte, Náutico, da Cruz, muitos outros clubes aí do Brasil. Antes de continuarmos aqui no vídeo, eu quero pedir pra você que é novo aqui no canal e ainda não é inscrito, pra descer um pouco a tela, se inscrever, ativar o sininho, compartilhar o vídeo com seus amigos nas suas redes sociais e deixar nos comentários sua opinião né, sobre esse projeto você acha que vai ser muito útil aí pro Cruzeiro, beleza? Então fica até o fim do vídeo que você vai ver todos os principais é, pontos em que o Cruzeiro pode fazer aí pra pagar sua dívida tributária. E pra se você não sabe ainda, galera, essa dívida tributária do Cruzeiro é o seguinte: é mais ou menos 300 milhões de reais e os caras podem falar, mano, eu Chega aqui, eu quero penhorar a toga da Raposa 2 para pagar uma parte dessa dívida. Beleza, eles podem. Beleza? Isso aí, então qualquer coisa que o Cruzeiro ter hoje, eles podem penhorar. Se o Cruzeiro vender uma promessa da base, eles podem ir lá e bloquear o dinheiro. Acontece, viu? Apesar do presidente Jair Bolsonaro, galera, que está atualmente sem partido, ter vetado a reabertura do Profut ao sancionar a lei 14.073 de 2020, o Cruzeiro ainda celebra nos bastidores duas condições concedidas ao clube no texto. A primeira delas é a que está inclusa no artigo 8. Nela, a possibilidade de transação tributária com a Procuradoria Geral da Fazenda Nacional, que é a PGFN, o advogado tributarista Ra Rafael Pandolfo. Né, do, lei, do site Lei em Campo, explicou ao Super FC como deverá ser a procedência para executar essa operação e conseguir pagar a dívida tributária que hoje está na casa dos 300 milhões de reais que possui o Cruzeiro. Ele disse o seguinte: abre aspas, a lei não reabriu o prazo para o Profut. Os débitos retomarão os valores originais, mas o Cruzeiro poderá, como os outros clubes, realizar a transação. Mas, por exemplo, nessa modalidade de negociação, o clube poderá obter desconto de até 70% se o pagamento for à vista, com recursos de operação financeira estruturada, envolvendo recursos do time mania, apontou o Pandolfo. Como um dos clubes presentes na Loteria Federal desde sua criação, o Cruzeiro possui val valores que amortizam sua dívida, né? Em 2019, a Tim Mania teve uma arrecadação bruta de 297 milhões de reais. A Loteria Federal foi criada para rebater as dívidas. Dos times brasileiros com o poder público. E em 2020, a iniciativa chega ao 13o ano. E no ano passado, o Cruzeiro foi o clube que teve o décimo maior, ou melhor, a décima maior quantidade de apostas, gerando uma arrecadação de mais de 3 milhões de reais. Pela regra, 20% do montante é repassado aos 98 clubes inscritos na Loteria Federal. A divisão ocorre a partir do número de apostas de cada um. 80 times estão presentes na cartela e é dividido entre. Por exemplo, desta parcela é baseada no ranking de apostas que possui quatro subgrupos e a divisão da receita, galera, repassada aos clubes e as respectivas cotas em 2019, que era, por exemplo, 65% do grupo 1 do primeiro ao vigésimo lugar, 38,6 milhões de reais, né? Ou seja, 1,93 milhões para cada. E o outro era 25% do grupo 2 do 21 primeiro ao décimo ao quadragésimo, né? Quadragésimo, número 40, com 14,8 milhões a serem divididos com 743 mil reais para cada. O grupo 3 tem 8% apenas, né? Do grupo 3 do 41 ao número 80, por exemplo, do número 80, né? Que são 4,7 milhões para serem divididos ali com 118 mil para cada, e o outro com 2%, que é o grupo 4, com os 18 clubes que estão fora da cartela, com 1,1 milhão com 66 mil reais para cada. Na prática, o Cruzeiro pode aplicar recursos do Tim Mania para garantir o pagamento da operação para a quitação da dívida tributária. A nova lei permite que o Cruzeiro efetue um empréstimo junto à instituição financeira, como a Caixa Econômica Federal, por exemplo, para quitar de forma total a dívida tributária. Junto ao banco de origem do empréstimo, o time celeste pode negociar o pagamento em até 145 meses, passível ainda de receber um desconto de 70%, viu, galera? A diferença essencial é que o Profood concedido ao Cruzeiro, né, é o melhor, concedia ao Cruzeiro um parcelamento das dívidas em até 240 meses, com descontos de 70% das multas e 40% dos juros, além da isenção. De cargos legais. E outro fator bastante comemorado pela atual gestão do Cruzeiro é a responsabilização de dirigentes com patrimônio pessoal em caso de irregularidades na administração dos clubes. Pandolfo explica que essa penalização já existia, porém a lei agora estabeleceu hipóteses específicas para que essa responsabilização seja a Apurada, né? É, e o advogado disse o seguinte: abre aspas. Os atos da gestão temerária já eram passíveis de responsabilização civil e tributária, com o CTN, artigo 135. A Lei 14.073 de 2020 acrescentou e definiu hipóteses específicas de responsabilização dos dirigentes e estabeleceu como será apurada essa responsabilidade pelos mecanismos internos da entidade, a Assembleia Geral ou Conselho Fiscal, observou o Pandolfo. E a especificação do texto na nova lei para os casos. Está na íntegra logo abaixo, galera. No artigo 18, por exemplo, consideram-se os atos de gestão irregular ou temerárias praticados pelo dirigente, aqueles que revelam um desvio de finalidade na direção da entidade, ou que gerem risco excessivo ou irresponsável para seu patrimônio, tais como aplicar créditos ou bens sociais em proveito próprio de terceiros, obter para si ou outra em vantagem. Aqui não se faz jus, por exemplo, de que resulte em ou possa é, resultar em prejuízo para a entidade desportiva, incluído pela lei número 14.073 de 2020. E o terceiro é, por exemplo, celebrar contrato com a empresa do qual o dirigente, ou seu cônjuge, ou companheiro ou parente, em linha reta, colateral, ou por afinidade até o terceiro grau, sejam sócios ou administradores, exceto no caso de contratos de patrocínio ou doação em benefício da entidade desportiva, incluído pela lei número 14.073 de 2020, também, né? Ou seja, ou seja, galera, parece que os caras pegaram tudo que aconteceu com o Cruzeiro, falaram, mano, não vai acontecer mais. E colocaram lá tudo que eles disseram aqui que não pode o Itar fez. Ah, eu pô empresa para receber meu dinheiro aqui na empresa minha ou dos meu, meu amigo aqui para ser para fazer, tipo, trabalhar o clube. Né, pra para entregar serviço ao clube né coisa que o proprietário fez mas ele recebeu muito por isso e não poderia ter recebido não era o certo ter recebido e aí agora vai estar tá na hora mano Tá na hora e de do você pagar os seus né, os seus crimes né eu eu espero que a punição chegue né eu tô aqui torcendo Oh, oh, a punição é uma verdade, é verdade, né? Chegue que você né, pague pelo que fez com o Cruzeiro. Você, o Wagner, o Sérgio, né? Os criminosos aí que é, surrupiaram o dinheiro do Cruzeiro, né? Porque na hora do Cruzeiro vir aqui pedir dinheiro, doação, é sócio, aí beleza, né? Pode vir, a gente ajuda. Mas aí, quando a gente ajuda, vem os canalhas e roubam, né? E aí não dá pra ajudar sempre, né? É, você vai ficar ajudando e falar, ah, mano, mas pra, quê? pra quê que eu vou doar dinheiro? Sem que chega lá os caras pegam pra eles, né? Não vai pro clube nada. Então agora eu espero que o Cruzeiro faça uma gestão. Transparente, igual a tá cena do Sérgio, né? Eu acho que tá sendo até legal nessa questão transparência, nem né? E eu espero que o Cruzeiro continue dando continuidade né? continuidade nesse trabalho aí, né? Daqui para frente. Não é quando o Sérgio sair que acaba, por exemplo, a transparência e volta pro que era antes. Acaba já com, de uma vez com isso, né? já que o Cruzeiro está praticamente acabando com essas gestões aí, né? Já foi as duas últimas gestões foram horríveis pro Cruzeiro né? em questão financeira. Então agora tá na hora de a gente mudar o caminho, beleza? Então galera, esse foi o vídeo de agora, obrigado a você que assistiu até aqui se gostou deixa o like aí embaixo, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos nas suas redes sociais e deixa nos comentários a sua opinião né, sobre esse projeto aí que foi aprovado, sancionado pelo presidente Jair Bolsonaro, né, nesta quarta-feira beleza? Então é isso aí nação, obrigado a todos, até a próxima, fui!